Autoriza o árbitro, começa o clássico rei. É Fortaleza e Ceará. Uma do Vozão, uma do Ceará e três empates. Ó, ó, ó o cochilo, tá valendo, lá vem Lima, gol! Cochilo fatal do Ederson. O Lima tá ligadíssimo, faz a pressão, bate de fora para vencer o Boeck, para abrir o placar. Aí o De Pietri pertinho, bonito drible para cima do Lima, tenta fugir do Fabinho também, o giro para cima do Sobral, belíssima jogada do argentino, bolão aqui embaixo, Bruno Melo, salva João Ricardo, essa bola ia saindo, o Bruno Pacheco conseguiu ficar com o tiro de meta. Tira de cabeça, bate no jogador do Fortaleza e atira de meta. Devolução, Pikachu tentou cruzar, Sobral impede que essa bola chegue na área. E tá tudo aberto aqui atrás, o Mendoza tá passando no meio. Bola do Sobral pra ele, pro Mendoza, limpou bonito, girou espetacular, bolão pro Vina! Defesa do Fortaleza completamente escancarada. Autoriza o árbitro, segundo tempo rolando. E aí o Lima vem pra tomar dele. Torcedor do Leão fica na bronca. Mendoza escapou do Benevenuto. Boeck sai do carrinho. O gol tá vazio. Mendoza parou. O Vina pediu. Mendoza por cima. Ele bate direto. Coloca efeito. Coloca força. Essa bola sobe demais. E o Vina fica desesperado. Um tempão. Fabinho lançando. Jael ajeita. Que bolão do Vina. Pro Mendoza. Entrou na área. Pintou mais um. Passa muito perto a bola do Mendoza. Mais um contra-ataque. Mais um. Jael escorando. Vina lançando. Mendoza parte do campo de defesa. Tudo legalíssimo. Olha, olha onde já está o Marlon. Vina, levantamento, dominou, limpou, pra fora! Ione Gonzalez era a chance do terceiro. Cumpri o tempo de acréscimo. Eu já passei por isso e eu sei como é que funciona. Pikachu ajeitou, Wellington Paulista! Defesaça do João Ricardo! Linda defesa do goleiro do Vozão! Pikachu devolve pro Tinga. Rapaz, que passe foi esse do Tinga? Não viu e o Vina pegou e mandou um bolão nas costas do Tinga. Preparou Ione, Mendoza de pé em pé. Olha o Vina! E que vitória! E que batida do Vina do cantinho, com muito estilo, com muito capricho! O Vozão não para de subir na tabela, ninguém segura! Vina, bonita devolução! O Mendoza vai na corrida para deixar Matheus Vargas para trás, ainda Mendoza, entrou na área, pode pintar o quarto pro Ione! Vencer, tem que golear! É o quarto do Vozão! Que combustível, hein? Libertadores, tá logo ali! 4-0, noite histórica, pra cima do rival!
de jogo! O Vozão goleia! Manda o torcedor do Fortaleza pra casa, triste, mas cedo, 4 a 0.